moto, é o terreno que deve ser o bicho. Bem baratinho. É muito bonito aqui. Tudo aqui é aconchegante, né? Tudo tão caprichadinho aqui. Olha isso. É aquela casa lá, né? Ó, será que tá gordo? É antigo. Aqui não se assusta com ninguém filmando nada no capacete, não. Tá acostumado com isso. Não é de moto. Eu acho que isso aí é Kumaru. Kumaru. É o tal do Kumaru manchado. Bonito pra cacete. Você pode fazer as portas celeiras desse material. Portão de correio com armação de ferro e esse material no meio. Chique demais, né? Pra fazer um negócio desse que não é muito grande, eu não acho caro, entendeu? Pra usar às vezes 4 metros quadrados, mais ou menos. Nada, vai usar uns 6 metros. Não fica barato, mas fica lindo. Você acha aqui um bom lugar? No chão mesmo, de pedra?